E além dos assuntos de São Paulo, das eleições em todo o estado, nós estamos também de olho no furacão Milton, que deve chegar ao estado da Flórida, nos Estados Unidos, ao longo da noite de hoje e na madrugada. Esse que está sendo considerado pelos analistas, pelos meteorologistas locais, talvez o maior furacão do século nos Estados Unidos. Isso porque o Helene, na semana passada, já causou estragos gravíssimos. 6 milhões de pessoas estão tendo que se deslocar, evacuar a região onde moram para tentar buscar um abrigo mais ao norte da Flórida, porque o sul deve ser atingido. Pelo menos 1 milhão de pessoas vivem na costa sul da Flórida, onde o furacão deve chegar com tudo. Só para você ouvinte ter uma ideia, a gente ainda vai falar mais sobre esse assunto. Mas as ondas causadas pelo furacão Helene na semana passada chegaram a 1,8 metro, quase 2 metros. Agora, com o Milton, pode chegar a 6 metros. A gente acompanha a imprensa americana falando, falam em catástrofe, falam em desastre. Inclusive, um meteorologista chorou ao vivo ontem ao participar da programação de uma televisão americana. É realmente muito preocupante a situação. A gente vai falar mais sobre isso ao longo do Manhã Bandeirantes. Mas agora, 10 horas e 5 minutos, vamos aos destaques do programa de hoje.